Boa noite a todos. Eu me chamo Juniel, acho que você já me conhece, né? Novamente aqui essa noite com vocês. A gente da organização está muito feliz pela presença de todos vocês novamente na nossa quarta noite de palestras. A gente fica muito feliz por vocês estarem participando todas essas noites conosco. E a gente fica muito feliz, muito grato por tudo. Hoje, o único aviso que eu tenho a passar para vocês é sobre o certificado, é para que vocês, no que vocês forem preencher a frequência que é disponibilizada a todas as palestras, que vocês não escrevam o nome de vocês com abreviações, porque aquele nome que vocês botam lá na lista de frequência é o que vai ser repassado para o certificado de vocês. Então, o certificado de vocês, se você, ou o nome errado ou o nome com abreviações, vai sair assim. Então, tipo, não. A universidade, né, quando eles forem emitir os certificados, tem que estar o nome de vocês certinhos e o e-mail, que é o que a gente vai mais precisar no momento dos certificados. Então, a gente pede que vocês preencham com atenção o nome de vocês completo, sem abreviações, e-mail, que é o que mais a gente vai precisar na hora da emissão dos certificados. Então, é só esse o aviso que eu tenho para repassar para vocês hoje à noite sobre o certificado. E para dar continuidade a esse nosso evento, né, a nossa quarta noite, eu vou chamar a nossa mediadora de hoje, a professora doutora Beatriz Meirelles Barguil, para dar continuidade ao nosso evento. Boa noite a todos, sejam todos muito bem-vindos à nossa quarta noite de palestras, né? Hoje a gente tem um convidado muito especial, é o professor Dr. Luiz Ernesto Arruda Bezerra. Ele é professor da Universidade Federal do Ceará desde 2015 e ele tem bacharelado e licenciatura em ciências biológicas, né? Então, mais um biólogo para compartilhar o conhecimento conosco, né, as suas experiências, a sua vivência. E tem mestrado pela Universidade Federal do Ceará também, e o doutorado em oceanografia pela Universidade Federal de Pernambuco. Então, desde 2015, é professor efetivo da Universidade Federal do Ceará, localizado no Instituto Labomar, né? E participa de dois programas de mestrado, orientando, né, os alunos na pós-graduação, e também é bolsista produtividade do CNPq. Então, a gente agradece a disponibilidade do professor Luiz Ernesto. Seja muito bem-vindo, professor. Boa noite a todos e a todas. Muito obrigado. O prazer é meu estar aqui na UESP, que por muito pouco não foi a minha casa. Eu cheguei a ser aprovado no concurso na UESP, né? Mas aí, no intervalo aí de ser chamado, acabei passando no concurso em Mossoró e fiquei 3 anos lá em Mossoró antes de ir para a UFC. Então, um prazer enorme estar aqui hoje. Posso dizer que estou de volta a casa. Obrigada, professor. Fique à vontade. Tá bom, podemos ir, né? Então, eu Sim. queria mais uma Pode vez ser. agradecer o convite, né, do curso da Bia, minha amiga, minha contemporânea de graduação, né? Então, prazer enorme mesmo estar aqui hoje conversando com vocês, falar um pouquinho das pesquisas que a gente vem desenvolvendo aqui, principalmente com manguezais. A gente atua aí algumas linhas, mas hoje eu vou falar do carro-chefe do que eu tenho feito aqui, que é falar um pouquinho sobre os manguezais. Então, acho que a gente pode começar, né? Eu vou compartilhar minha tela aqui com vocês, para a gente, então, dar início a essa conversa. Vamos lá, janela. Então, vai aparecer aí para vocês. Só me confirma se está aparecendo aí. Pronto, está aparecendo. Perfeito. Então, gente, eu vou falar hoje um pouquinho sobre os grupos funcionais e a importância desses grupos funcionais na recuperação, no manejo e no estoque de carbono de manguezais degradado. O que são esses grupos funcionais? São principalmente invertebrados e algumas herbáceas que a gente encontra nesses ecossistemas, que é o ecossistema manguezal. Então, como a
A professora Beatriz já falou, meu nome é Luiz Ernesto, eu sou docente lá do Instituto de Ciências do Mar da Universidade Federal do Ceará, que é o Labomar. Bem, eu vou começar falando um pouquinho para vocês sobre os manguezais, principalmente para aqueles aí que não têm muita vivência nesse ecossistema, embora o Piauí tenha um manguezal belíssimo, enorme, que é o manguezal lá do Delta do Parnaíba. Então, acredito que muitos de vocês conhecem, mas, enfim, não custa nada a gente fazer aqui uma rememoração, uma breve introdução sobre o que é esse ecossistema. E aí eu peguei um parágrafo do livro da professora Marta Vanucci, que é o Manguezal e Nós. Então ela fala o seguinte: nos manguezais, o recém-chegado depara, antes de mais nada, com a floresta. É grandiosa, única e maravilhosa. Não há, como nas outras florestas, chão sobre o qual andar. Durante a maré cheia, a floresta está inundada. E quando a maré recua, deixa atrás de si um emaranhado caótico de raízes de todo tipo, que alcançam até 2 ou 3 metros de altura, onde é possível afundar-se até o joelho, se houver espaço suficiente para apoiar os pés. Então, isso que a professora Marta Vanucci está descrevendo não é teórico, é literal. Então, isso aqui é uma fotografia minha, estou um pouco mais jovem, isso foi em 2004, mas é exatamente ali no Rio Timonha que faz ali o limite entre o Ceará e o Piauí. Eu me lembro que nessa campanha que nós fizemos, aí era um projeto do Banco Mundial, nós ficamos baseados em Cajueiro da Praia, que é uma cidade aí, né, do Piauí. Então, é um manguezal fabuloso lá, onde a gente se afundava além do joelho. Vocês estão vendo aí na foto que a gente se afundava até a metade da coxa, né? Muitas pessoas torcem um pouco o nariz para isso, mas para quem gosta do manguezal, para quem conhece o manguezal, para quem se apaixona pela floresta que a professora Marta Vanucci descreve como única e maravilhosa, é um prazer a gente afundar na lama do manguezal. Então, o que é esse ecossistema manguezal? Esse ecossistema manguezal, ele é formado por uma associação muito especial de plantas e animais. São plantas e animais que possuem adaptações para viver num ambiente que é altamente dinâmico. Durante uma parte do dia ele é um ambiente aquático, durante outra parte do dia ele é um ambiente terrestre, por vezes ele é semiterrestre ou semiaquático. Tem água salgada, tem água doce, tem água salobra, o solo é instável, é pobre em oxigênio. Então, todas essas características são bem comuns aos manguezais, e esses organismos que vivem nesse ecossistema precisam ter adaptações específicas para lidar com essas variações. Então, o manguezal, o conjunto da vegetação e dos animais, é o que a gente chama de manguezal, é o ecossistema. E mangue é o nome que a gente dá para as plantas halófitas, que são as plantas que são típicas, ou específicas do ecossistema manguezal. O manguezal está distribuído nas regiões tropicais e subtropicais do planeta, é o que vocês estão vendo marcado em vermelho nesse mapa, sempre nas regiões de estuários, no encontro dos rios com o mar. Nas regiões temperadas, você tem outro ecossistema nesse ambiente estuarino, que são os marismas, que em inglês é chamado de salt marsh. É um ecossistema altamente produtivo. Vocês estão vendo aqui a produtividade dos manguezais se equipara aqui a florestas boreais, é até maior do que a savana e até algumas florestas temperadas. Então, é um ecossistema altamente produtivo no sentido da produção primária. É um ecossistema também que fornece inúmeros serviços para o homem. Na maré cheia tem a pesca, na maré baixa tem a mariscagem. Essa foto aqui eu tirei lá no Piauí, lá no Rio Timonha, nessa viagem de 2004, nesse projeto que a gente realizou aí em 2004. Ele também serve várias espécies. Tem parte do seu ciclo de vida ocorrendo no interior dos manguezais, que é o que a gente chama de movimento ontogenético. Algumas espécies entram nos manguezais para desovar,
ou movimentos de forrageamento. Algumas espécies entram no nos manguezais em busca de alimento ou em busca de abrigo contra predadores. E os manguezais também oferecem proteção costeira, principalmente contra a erosão. Vocês estão vendo nessa animação aí em cima? Eles reduzindo aí a energia das ondas, fazendo então com que eles atuem na prevenção da erosão, consequentemente na proteção costeira. Quando você corta o mangue, quando você tira o mangue, essas ondas chegam com muito mais energia nessa zona costeira. E aí você começa a ter processos erosivos, que em muitos lugares, principalmente aqui no Ceará e em alguns lugares do Piauí, tem sido um problema constante, que é justamente processos erosivos, por várias razões, mas dentre as quais a perda de mangue. Os manguezais também têm uma coisa muito interessante, que é o que se chama de anomalia de diversidade. O que é isso? Enquanto aqui no Novo Mundo, esse mapinha casa com esse gráfico aqui embaixo. Então, enquanto aqui no Novo Mundo, nos neotrópicos, a gente tem aí no máximo 10 espécies de mangue, né, de plantas de mangue, aqui na América Central, no Brasil a gente tem 5, no máximo 5 espécies. Quando você vai para os paleotrópicos, para a Ásia, você tem manguezais com mais de 30 espécies. A diversidade é muito maior nos manguezais da Ásia, né, do paleotrópicos, do que nas Américas. Por quê? Porque foi lá na Ásia que essas espécies de manguezais surgiram. Então, houve uma maior diversificação dessas espécies lá. E alguns gêneros conseguiram chegar nas Américas. Eu vou falar um pouco sobre isso para vocês rapidamente. Então, os manguezais asiáticos são exuberantes. Tem várias espécies, a diversidade de animais também é muito maior em tudo. Quando você vai ali para o Indo-Pacífico, para essa região aqui, tudo é mais rico. Não só nos manguezais, mas no ambiente marinho também é muito mais rico, porque é muito mais antigo. O Atlântico é um oceano muito mais recente. Ele se abriu, ele começa a se abrir no final do período Cretáceo. Então, ele é mais jovem. E o Atlântico também sofreu muito com as glaciações do Pleistoceno, principalmente o Atlântico Leste. Então, se você pega o Caribe, é riquíssima em espécie. Mas a zona tropical aqui da África, o Mediterrâneo, ele é muito pobre em espécie. Por quê? Porque ele sofreu com as glaciações, né? Com a diminuição das temperaturas lá no período Pleistoceno. Mas aqui é outro assunto. Então, isso aqui é um trabalho recente que saiu agora de um colega de 2021, semana retrasada, onde ele mostra aqui, ó, a quantidade de espécies de invertebrados, moluscos, crustáceos, poliquetas, em alguns manguezais que ele estudou ao longo do mundo aqui. Então, ele estudou manguezal no Pará, que tinham entre 4 e 6 espécies endêmicas, ou seja, exclusivas do manguezal. E à medida que você caminha aqui para o Sudeste Asiático, há alguns manguezais aqui, ó, tem mais de 10 espécies. Então, vejam que não só nas plantas, mas também nas espécies de invertebrados, os manguezais asiáticos são muito mais diversificados. Aqui é só um parêntese, né? Eu tive o prazer de conhecer esses manguezais lá da Ásia. Eu fui para um congresso, que é o The Crustacean Society, é o congresso da Sociedade de Carcinologia, que eles organizam todo ano um encontro, que é o Mid-Year Meeting, e em 2019 esse encontro foi em Hong Kong. E o autor desse trabalho que eu mostrei agora para vocês, o Stefano Canitti, a esposa dele e uma colega de São Paulo, que também estava lá, tive a honra, né, a oportunidade de ir para esse congresso, e obviamente a gente foi visitar os manguezais lá. Aqui já é uma cidade da China, aqui já é fora de Hong Kong, aqui já é uma cidade chinesa. Então, de fato, são manguezais muito interessantes. Foi muito legal ver essas espécies, candélia, bruguiera, que são espécies que só ocorrem lá, não ocorrem aqui nas Américas. Mas vindo para cá, para os nossos manguezais, eu queria rapidamente fazer aqui um resumo, uma introdução do que a gente encontra aqui, para quem não conhece. Tá? Então, o que a gente tem? A gente tem o gênero Rhizophora, com 4 espécies. O gênero Rhizophora é popularmente conhecido como mangue vermelho, e nós temos 4 espécies: a Rhizophora mangli, a Harrisoni, a Racemosa e a Samoense.
Destas, três ocorrem no Brasil: a Rhizophora mangli, a Rhizone e a racemosa. Mas essas duas últimas só ocorrem aqui nos manguezais do Pará e do Amapá. A Rhizophora mangli é a espécie mais comum, mais distribuída no nosso litoral. E ocorre também no lado pacífico. É um gênero que veio lá do Sudeste Asiático. A gente tem o gênero, existe também o gênero Rhizophora lá no Sudeste Asiático, com outras espécies, obviamente, mas que provavelmente chegou aqui no Oligoceno. Ó. E quando a Rhizophora chega aqui, o que é que existia nos nossos manguezais antes? Existia uma palmeira, a nipa, que atualmente só existe lá na Ásia, embora ela tenha sido introduzida no Panamá. E existia uma outra espécie, que é o Breftricolpis variabilis, mas que os dois foram extintos com a chegada da Rhizophora, porque muito provavelmente a Rhizophora foi ocupar o mesmo nicho ecológico. E aí ela acabou deslocando essas duas espécies. O outro gênero muito comum nos nossos manguezais é o gênero Avicennia, popularmente chamado de mangue preto. Nós vamos ter quatro espécies de Avicennia nas Américas: Avicennia schaueriana, Germinas, Tonduzzi e Bicolor. No Brasil, a gente tem duas schaueriana e Germinas, as duas amplamente distribuídas, Tonduzzi e Bicolor, só na América Central. O gênero Avicennia também veio lá do Sudeste Asiático, provavelmente pelo Mar de Tétis, são os migrantes tetianos, aí ainda no final do Cretáceo, já depois do Cretáceo, mas antes da sinclinal de Tétis fechar, que é a Península Arábica, ela fecha e isola o Mediterrâneo. O Mediterrâneo, o Mar Vermelho, o Golfo Pérsico, o Mar Negro, o Mar Morto, são resquícios do Mar de Tétis, que era esse mar circuntropical que fazia uma ligação do Sudeste Asiático com o Novo Mundo. Então, provavelmente, essas espécies se distribuíam ao longo do Mar de Tétis, que acabaram chegando, então, no Caribe, num evento no final do Paleoceno, que é o Late Paleoceno Thermal Mass, brusco de temperatura, que ocorreu no planeta, que foi causado pela liberação de metano do assoalho oceânico. As espécies de mangue são espécies tropicais, elas gostam de correntes e de temperaturas elevadas. Então, isso aí teria favorecido uma ampla dispersão e acabaram chegando no Caribe, no Eoceno. De Avicennia, ele só tem fóssil de pólen do Mioceno, mas existem algumas folhas, frutos e flores fósseis do Eoceno que alguns autores acreditam ser de Avicennia. Então, provavelmente, ela chegou ali junto com a Rhizophora no Eoceno. Eu esqueci de comentar rapidamente, a Rhizophora se caracteriza pelas raízes escoras, vocês estão vendo aqui na fotografia, ó, que ela usa para se escorar no solo instável, que é esse solo lamacento do manguezal. Já a Avicennia, ela tem esses pneumatóforos, que são porções da raiz que cresce para cima, para fora do solo. Para quê? Para captar oxigênio, porque o solo do manguezal ele é pobre em oxigênio. O sedimento é muito fino e não permite a entrada de ar. Eu vou falar mais sobre isso daqui a pouco. Então, a Avicennia tem os pneumatóforos aqui que ela usa, então, para respirar. Uma outra espécie muito comum nos nossos manguezais é o mangue branco, que é a Laguncularia racemosa. Esse gênero e essa espécie ela já é endêmica das Américas, não existe lá no Sudeste Asiático. Ela chegou já no Plioceno, ó. Bem depois, a sinclinal de Tétis, a Península Arábica ali, né? Já tinha fechado e já tinha interrompido a comunicação entre o Sudeste Asiático e o Caribe, né? Então, ela é bem mais recente, é endêmica aqui das Américas. E uma característica muito comum da Laguncularia é o pecíolo da folha, que é vermelhinho. E ela tem glândulas de sal. Quando você coloca ela contra a luz, você vê as glândulas de sal que a planta usa para liberar o excesso de sal que é acumulado, que é absorvido na água, absorvida pelas raízes. Então, ela se livra do excesso de sal. Uma outra espécie também endêmica aqui das Américas é o Conocarpus erectus, que é bem mais recente, já do Quaternário.
O Conocarpus, há uma discussão se ele é de fato uma espécie de mangue ou não. Por quê? Porque alguns autores, eles definem uma espécie como sendo de mangue se ela for vivípara. O que é isso? É quando a semente germina presa na planta. Então, tem a flor, tem o fruto, e a semente germina sem se desprender da planta. Então, ela germina presa na planta e o que cai já não é mais semente, é o que a gente chama de propágulo. O Conocarpus não acontece isso, ele não é vivíparo. Isso que você está vendo aqui é o frutinho dele, ele é chamado de mangue-butão, por isso, ou mangue-ratinho, e ele não é vivíparo, mas ele só ocorre nas bordas dos manguezais. Então, alguns autores consideram Conocarpus erectus uma espécie de mangue, e não apenas uma espécie associada ao mangue. Então, essas são as espécies vegetais que a gente encontra aqui nos nossos manguezais, principalmente do Brasil. Tem mais uma espécie aqui nas Américas, que é a Pelissiera rhizophorae, que já teve uma distribuição bem mais ampla, inclusive aqui no Nordeste do Brasil, mas que atualmente ela está restrita aqui à Colômbia e alguns países da América Central. Provavelmente porque, com a chegada da Rhizophora e da Avicênia, elas deslocaram aí a Pelissiera e ela acabou ocupando um nicho muito mais restrito aqui na América Central. Então, nós não temos Pelissiera aqui nos nossos manguezais, mas lá no Eoceno tinha. Né? Bem, e agora? Então, assim, feito essa introdução, deixa eu comentar um pouco com vocês o papel dos crustáceos no desenvolvimento das comunidades de mangue, que é uma coisa que eu tenho feito e que vai servir de embasamento para a gente conversar um pouco sobre recuperação de manguezal degradado. Bem, os manguezais, como eu já falei, eles ofertam aí dezenas de funções e de serviços, que são esses que vocês estão vendo aí na tela. Importação e exportação de carbono, produção primária, importação e exportação de nitrogênio e fósforo, enfim, todos esses que estão listados aí. Esses que tem um caranguejinho do lado são os processos em que os caranguejos participam. Tá? Então, desses processos que estão aí, a maioria tem o papel dos caranguejos nessa função. Tem essas e temos mais essas aqui também. Então, vejam que os crustáceos, principalmente os caranguejos, estão envolvidos aí em vários dos serviços que são ofertados pelos manguezais. A esses organismos que desempenham um papel nessas funções é o que Jones, em 94, chamou de engenheiro de ecossistema. Vocês já devem ter ouvido falar nesse termo, engenheiro de ecossistema, e quem cunhou esse termo foi o Jones, nesse artigo que vocês estão vendo aí. E o que é um engenheiro de ecossistema? É uma espécie que, direta ou indiretamente, ela modula a disponibilidade de recursos para outras espécies. Como? Alterando as estruturas físicas de materiais bióticos, físicas e químicas. Então, assim, uma espécie ser predada por outra não a torna um engenheiro de ecossistema. Ela está servindo de recurso para outra espécie. Mas não é esse o caso. Nesse caso, a gente está falando de rede trófica. O engenheiro de ecossistema, ele altera o ambiente, facilitando, então, que outras espécies se utilizem daquele recurso. Então, é o que está escrito aqui embaixo. A característica de engenheiro de ecossistema é que eles devem alterar a qualidade, a quantidade e a distribuição de recursos utilizados por outras espécies, desde que não sejam eles próprios os recursos, porque aí é rede trófica. Tá? E aí os caranguejos, né, os caranguejos de mangue, os mangrove crabs, eles funcionam como... Eles são belíssimos engenheiros de ecossistemas, principalmente porque eles vão revolver o sedimento, porque eles têm o hábito de cavar galerias no solo, e eu vou já falar sobre isso com vocês. Mas várias espécies de manguezais, elas cavam galerias no solo para se esconder de predadores, ou para se abrigar quando a maré enche. Mas eu detalho isso já já. Isso aqui é um artigo também do Stefano, que é o
que me levou lá no Manguezal, em Hong Kong, onde ele, esse artigo saiu semana passada, retrasada. Eu não tive ainda tempo de digeri-lo, mas, em linhas gerais, o que é que ele mostra aí? Ele mostra que essas espécies que funcionam como engenheiros de ecossistemas nos manguezais, elas desempenham papéis únicos, ou seja, não há redundância nessa atividade. O que é isso? Traduzindo, o que uma espécie faz, outra não faz. Então, ela tem um papel único naquele papel, naquela função que ela desempenha naquele manguezal. Então, é o que está escrito aí, a redundância funcional, o número médio de espécies exercendo um papel funcional é extremamente baixo, exceto no Sudeste Asiático. Por quê? Como eu já mostrei para vocês, tem muitas espécies lá, são manguezais riquíssimos. E aí acaba que uma espécie pode, eventualmente, fazer o serviço de outra. Que é o que ele está mostrando aqui, ó. Então, os manguezais asiáticos têm uma riqueza funcional maior. Os nossos são os vermelhinhos aqui, ó. Né? O Western Atlantic aqui, os dois, né? O do Pará e o outro lá do Pacífico que ele estudou. São intermediários. E os manguezais ali da costa africana, do Índico, já são um pouco mais pobres, né? No Índico, ali na África, porque tem poucos rios. Os rios é muito árido, né? Os rios são um pouco caudalosos, não tem muitos manguezais muito desenvolvidos. Então, a costa africana em si, ela não tem manguezais muito desenvolvidos. Então, lá as espécies realmente desempenham papéis únicos, que é o que está mostrando esse gráfico de baixo. Ó. A redundância funcional é maior no Sudeste Asiático. Nos nossos manguezais é intermediária. Você pode até ter algumas espécies fazendo o papel de outras. Mas nos manguezais africanos aqui e do leste do Índico, do Índico, né? Oceano Índico, são poucos. Tá? Então, tem essa importância. Cada espécie tem uma função e essa função ela é específica, em muitos casos. E aí, quando a gente começou os nossos estudos aqui no manguezal do Rio Pacoti, aqui do lado de Fortaleza, a gente, então, eu e meus colegas aqui, o Alexander Ferreira, meu pós-doc, a gente fez um levantamento para entender como se organizava a comunidade daquele manguezal. Eu estou citando isso aqui porque isso vai ser importante mais na frente quando eu falar de recuperação de mangue. Então, a gente caracterizou esse manguezal que a gente está estudando. Nós, então, pegamos áreas onde só tinha avicênia, onde só tinha laguncularia, onde só tinha risófora, onde só tinha risófora e laguncularia, avicênia e laguncularia, as três juntas e uma área controle. E nós medimos alguns aspectos do solo, penetrabilidade, salinidade, matéria orgânica, porcentagem de fino, silt, argila, a diversidade de plantas, a diversidade, dominância, densidade de sementes, relação, densidade de adultos, relação jovens e adultos, e a fauna, a riqueza de caranguejos, em geral, a riqueza de goniops, que é um caranguejo típico de mangue, vou mostrar para vocês, de chama-maré e de snail, caracol, molusco. Então, aqui são as espécies que a gente listou nessas diversas áreas. Então, são espécies aqui que trabalham como engenheiros, né, nessas diversas áreas. E aí eu não vou cansar vocês com essas estatísticas aqui, até porque não dá tempo, mas eu queria chamar a atenção para um aspecto bem importante. Na área onde só tem risófora, há uma interação muito forte e positiva, principalmente da riqueza de caranguejos e de goniópsis. Tá? Então, eu quero só chamar a atenção. Claro, a gente fez várias análises, solo com fauna, flora com fauna, o ambiente com a fauna, o solo com a fauna, mas não dá tempo da gente detalhar tudo. Eu quero só chamar a atenção para isso aqui. Áreas com muita risófora tinha muito goniópsis e riqueza de caranguejo muito grande. Então, essas áreas estavam positivamente, fortemente associadas a essas áreas monoespecíficas, digamos assim, que só tem risófora. Tá, aqui outra coisa, a gente também fez um trabalho com esses
com essas galerias comunais ou comunitárias, que são galerias que essas espécies dividem. A gente usa uma espuma expansora, que é um poliuretano, é usado na construção civil. A gente joga o poliuretano aqui, ele é líquido, ele vai se espalhando e ele endurece rapidamente, em poucos minutos, menos de um minuto. Aí, quando ele endurece, a gente tira, então, o molde dessa toca, dessa galeria. E aí a gente encontrava várias espécies vivendo nessas tocas comunais, alfeus estuarienses, que é um camarão de estalo, César Manhecton, Pachygraptus transversus. E eu vou comentar sobre isso mais na frente, quando eu falar aqui da relação que essas galerias têm com o desenvolvimento das plantas, tá? Mas só para mostrar isso. Então, a gente caracterizou, é importante essa caracterização, né? E aí agora eu vou entrar no que a gente está fazendo mais fortemente, que é o título dessa palestra, né? Que é a importância dos grupos funcionais na recuperação dos manguezais degradados. Apesar de todas aquelas funções e serviços que os manguezais oferecem, apesar daquilo, eles vêm sendo destruídos, eles vêm desaparecendo a uma taxa global de 0,7% a 2% ao ano, com as perdas no último século variando de 35% e 86%. Principalmente lá no Sudeste Asiático, lá tem muito corte de mangue. Então, essas perdas maiores aqui são as perdas lá. Aqui na América do Sul, a gente tem perdas, já teve mais no passado, principalmente para a construção de salinas ou urbanização, cidades que se desenvolvem em estuários, como, por exemplo, Recife. Recife é uma cidade desenvolvida em cima do manguezal, né? Então, como Recife, tem várias outras. Então, os mangues vêm sofrendo aí com essa devastação. Aqui é um trabalho do professor Drude, aqui do Labomar, junto com a Rebeca Borges e o Alexander, no pós-doc, e agora está vindo de volta aqui para Fortaleza com um contrato de professor visitante para continuar nossos trabalhos, onde eles listaram aí uma série de ameaças que os manguezais da América Latina vêm sofrendo desde 1970. Eles fizeram um apanhado rapidamente. As maiores ameaças são exatamente a urbanização, a industrialização, o barramento de rios. Vocês sabem melhor do que eu, nós estamos numa região seca do planeta. Então, o homem no interior, o ser humano no interior, ele precisa de água potável. Então, o que é que ele faz? Ele barra o rio lá no interior para ele ter água lá. Então, isso altera todo o fluxo, toda a dinâmica da água doce que chega aos estuários. Além disso, a gente tem chuvas muito concentradas em apenas poucos meses do ano. Então, no segundo semestre, quando não chove, então a gente tem uma total alteração aí nessas foz desses rios, né? Então, essas são as tendências principais. Agricultura, corte de madeira, turismo e pesca, né, ou sobrepesca, são problemas intermediários. E a produção de sal e fazenda de camarão, que já foi muito maior no passado, hoje é um problema menor. Embora no Equador seja um problema muito, muito grave lá, as fazendas de camarão. O Equador é o maior produtor mundial de camarão e cultivo com um litoral minúsculo. Então, lá tem uma produção gigantesca. Então, eu vou rapidamente mostrar para vocês aqui quais são os principais critérios que são utilizados para fazer a recuperação de um manguezal. Então, eu vou usar aqui um esqueminha, mas eu não vou detalhar tudo, não dá tempo, mas eu quero chamar a atenção para um aspecto. Quando você tem aqui o manguezal degradado, em muitos casos, ou até mesmo na maioria dos casos, para ele se recuperar, uma regeneração, e virar o manguezal restaurado, você não precisa fazer nada. Nada. Ele vai se recuperar, dependendo do que causou a degradação. Então, por exemplo, no Caribe, é muito comum furacões. Os furacões passam lá e eles desfolham o mangue inteiro, o mangue morre. Ah, vou recuperar esse manguezal. Não faça nada. Ele vai se recuperar sozinho. Pode até ter alterações no bosque, eu posso comentar isso depois, mas ele se recupera.
Agora, se por alguma razão essa regeneração natural falhar, aí a gente vem para alguns passos que estão mostrados aqui, para poder restaurar esse manguezal. Eu não vou detalhar todos, mas por conta do tempo, mas eu quero chamar a atenção para o passo 6 aqui, ó. Restaurar a hidrologia, ou seja, tornar a comunicação do rio com o oceano adjacente com aquela área. Quando você faz essa recuperação hidrológica, o manguezal se recupera, tá? Vem aqui a setinha, ó. Muita gente, quando pensa em recuperação, não só de manguezal, mas de ecossistemas em geral, pensa logo em plantar. Mas o plantio de mangue, ele é um dos passos mais controversos dentro dos programas de recuperação de manguezal. Por quê? Porque se a regeneração natural falhar, não adianta plantar. Porque a planta não vai desenvolver. Então, você precisa sempre fazer a recuperação hidrológica. Só depois disso é que o manguezal vai... É que você pode, por acaso, por alguma razão, fazer plantio. Isso aqui, ó, fazendo a recuperação hidrológica, essa falha na regeneração natural é muito difícil de acontecer. Recuperando a hidrologia, o manguezal se recupera. Ah, então quer dizer que nunca usa plantio? Aqui no Ceará, aqui em Fortaleza, a gente dá muito apoio à Secretaria de Meio Ambiente. E o pessoal do Museu do Mangue, o Ecomuseu Natural do Mangue, que fica numa praia aqui perto, eles fazem um trabalho belíssimo, né, de conscientização com escolas, tem um museu lá, e eles fazem também muitos projetos de plantio. E a menina lá, a Fabiana e outros, né, o pessoal da SEMA, eles sempre me procuram com a consultoria e tal, e eles querem plantar mangue, né? E aí eles ficam de orelha em pé, porque eles falam assim, não, mas não faz nada. Quando é que você planta mangue? Em alguns momentos muito especiais. Por exemplo, quando você quer acelerar a recuperação, eu recupero a hidrologia, mas não tenho paciência de esperar. Eu vou plantar logo, para crescer logo. Beleza. Quando você quer estabelecer uma monocultura, isso é muito comum na Ásia, porque eles plantam mangue para corte, como a gente faz com o eucalipto aqui. Você faz plantações em rodízio, né? E quando você quer fazer ações de educação ambiental, ou quando você quer atrair patrocinadores. Então, eu não vou chegar para uma empresa e dizer assim, ó, patrocina ali uma recuperação de manguezal. A empresa diz assim, massa, vai ser bom para a minha marca, eu vou fazer uma propaganda, a minha empresa, né, é sustentável e tal. O que é que a gente vai fazer? Aí tu diz assim, nada, fazer nada. O cara vai dizer, não, peraí, eu quero fazer uma ação. Aí o pessoal vai vestir a camisa da minha empresa, vamos lá, eu quero filmar. Aí você faz os plantios, tá? Então, principalmente aqui, ó, recuperação hidrológica. Plantio, beleza, mas se não recuperar a hidrologia, não adianta plantar, que não vai crescer. Bem, então, vamos lá, deixa eu falar para vocês, então, agora dos grupos funcionais e da recuperação dos manguezais. Por quê? Porque o que a gente está estudando? A gente está estudando como os grupos funcionais vão interferir nesse esquema aqui e como eles podem ser encaixados aqui, ou como eles devem ser encaixados nesses protocolos, porque eu vou mostrar para vocês que a gente tem descoberto que eles são muito importantes nesse processo de restauração de manguezal. Então, o instituto que eu estou, né, o Labomar, tem essa base aqui que fica no estuário do Rio Pacoti, aqui do lado de Fortaleza, que é 15 quilômetros. Tenho aqui umas instalações do professor Alberto Nunes com criação de camarão. Ele tem uma super estrutura que ele desenvolve rações para cultivo, então ele tem muito financiamento, principalmente estrangeiro aí. Aqui é cultivo de peixe e tem aqui os nossos laboratórios, laboratório seco, laboratório molhado, e tem aqui tem um programa de educação ambiental, enfim. E tem aqui esse manguezal, ó, que é anexo aqui ao nosso, à nossa base, que é o CEA, que é o Centro de Estudos Ambientais Costeiros. Ele foi construído como uma compensação ambiental da construção desse condomínio de casas aqui, casas de alto padrão, que é o Alphaville. Esse manguezal aqui, nos anos
final dos anos 50, foi instalada uma salina que funcionou até o início dos anos 80. Está aqui os tanques, ó. Vocês estão vendo, é exatamente a mesma região. Está aqui os tanques de evaporação. Quando a salina foi abandonada, se tentou utilizar os tanques para a criação de camarão, mas não deu certo, e em 81, 82, ela foi abandonada e vem, então, se recuperando desde então. A foto, essa foto aqui chama a atenção para essa duna, que é a referência, que é essa mesma duna aqui, ó. Dá para mostrar para vocês a mesma área. Aqui ao fundo está a cidade de Fortaleza, é pertinho. É, aqui está o condomínio, Alphaville. Essa ponte aqui, para quem já veio, para quem conhece, quem vai para o Beach Park, né, o parque aquático que tem, você passa aqui nessa ponte aqui, o parque aquático é logo aqui. Então, a gente tem esse manguezal, ele está desde 80, 81, 82, se recuperando, mas vejam que ele não recuperou totalmente. Então, a gente tem usado esse manguezal como um laboratório a céu aberto para fazer aí algumas intervenções, alguns experimentos. Isso aqui é um experimento que nós fizemos lá, eu posso comentar depois. Mas aqui, ó, vocês estão vendo aqui resquícios dos tanques de evaporação. Com o tempo, eles foram erodidos, mas você ainda encontra lá resquícios desses tanques de evaporação, alguns bem altos. Ah, esse manguezal é um sítio PELD. Nós aprovamos, no final do ano passado, um edital do CNPq chamado PELD, que é um programa ecológico de longa duração. É o primeiro sítio PELD do litoral semiárido. Esse litoral semiárido é essa porção aqui que vai do Cabo Calcanhar, no Rio Grande do Norte, até aqui a metade, mais ou menos, do Maranhão. Então, pega todo o litoral do Ceará e do Piauí. É, e nós fizemos, então, esse projeto, um projeto bem grande, onde nós vamos estudar vários aspectos aí. Tem os colegas da oceanografia física, da geologia, da química, pesca. Eu estou aqui com a parte dos invertebrados, com a professora Cristina, a professora Helena Matius, pessoal da parte social, socioambiental, enfim, professora Vânia Mello com a parte da microbiologia. Então, nós vamos desenvolver aqui uma série de trabalhos, que é o que está mostrando aqui, esse graphical abstract aqui. Isso aqui foi uma publicação nossa agora, recente, que foi um projeto. Nós pegamos o projeto que nós mandamos para o CNPq, traduzimos e publicamos, porque a gente faz uma revisão, né, dos desafios e das perspectivas para a costa do litoral semiárido. Temos colegas também da UFPI, o Pedro Bastos, ele é servidor técnico lá da Federal do Piauí, do campus de Parnaíba. Então, essa área é um sítio PELD. Então, o que eu tinha mostrado para vocês, ó, cada manchinha vermelha dessa aqui, ó, é um açude. Então, vejam que os rios são totalmente barrados no interior semiárido. Então, isso altera completamente a dinâmica aqui na foz do rio. Aí vai impactar a pesca, as comunidades marisqueiras, a geoquímica, a circulação, a evaporação e a expansão das florestas de manguezal e, obviamente, a fauna e a flora. Bem, então, o que é que a gente fez primeiro lá? O que eu mostrei para vocês naquele esqueminha, a recuperação hidrológica. Tá? Então, nós fizemos um mapeamento com o RTK, que é esse aparelho aqui que dá uma precisão de centímetros. Então, toda a área foi mapeada. E aqui é só um exemplo para vocês. Aqui é um transecto que nós mapeamos, que era até de uma aluna minha de doutorado, que já defendeu, que é esse transecto aqui, ó. Então, aqui é a topografia dele. Então, vejam que existe uma barreira bem alta, está aqui ela, ó. Essa barreira aqui impede que a água entre e lave essa região. Em alguns pontos onde a barreira foi rompida no passado, a água entra. Vocês estão vendo aqui marronzinho, ó. Que, inclusive, é a região mais baixa, ó. E o manguezal se desenvolve. Mas nessas áreas mais altas aqui, ó, não desenvolve nada. O solo é assim branquinho porque é sal puro, da época da salina. Então, não cresce nada aqui. Precisa, então, que essa água entre e lave essa região para tirar esse excesso de sal e voltar à dinâmica aí, do rio e do mar, né? A dinâmica hidrológica. Então, nós abrimos, está aí alguns canais que nós abrimos. Aqui é uma fotografia aérea que a gente faz com drone, mostrando isso nos
na região. Aqui é a barreira, aquela que está bem alta na topografia, está aqui ela, aqui, ó. Então, nós rompemos ela em alguns pontos. De um lado, aqui também é uma barreira um pouco menor, mas é, ó. Então, por exemplo, o rio, ele entra aqui, ó. A água, ela... Aqui o mangue recuperou total, ó. Isso aqui que você está vendo é manguezal, mas aqui não, porque essa barreira não deixa a água passar. Então, nós rompemos aqui também para fazer nossos experimentos. E aí, deixa, então, eu começar. É, eu vou começar com as herbáceas facilitadoras, que é um assunto que eu comecei a mexer de 2017 para cá. Eu tenho mexido com as plantinhas agora, viu, Bia? Tenho dado uma de botânico aí. Bem, existem essas espécies pioneiras que são essas herbáceas. No caso lá, a gente tem até mais de uma espécie, mas eu vou mostrar aqui resultados que a gente tem para duas. Tem alguns alunos trabalhando com uma terceira e uma quarta espécie. Mas essa aqui é o mais antiga. É o Sesúvium portulacastrum e a Abatis marítima. É, existem manchas, vocês estão vendo aqui na fotografia aérea, dessas herbáceas. A gente abriu os canais e elas apareceram, ó. Elas são pioneiras, né? Isso aí é uma sucessão ecológica. É, elas são espécies pioneiras. Então, nós estabelecemos aqui algumas áreas de trabalho, 5 plots experimentais de 2x2 na área de Sesúvium, na área de Bates e numa área controle adjacente. O que é que você tem na área controle? Você tem o manguezal crescendo, mas só tem a lama. Aqui você tem o manguezal crescendo na mancha, na área com Bates, e aqui na área com... Oh, desculpa, Sesúvium vermelho e Bates aqui, o verdinho. Então, está aí um exemplo dos nossos plots. Aqui é o mangue crescendo no controle, ó. Não tem herbácea, é só a lama. Então, todo mês, né, os alunos iam lá, mediam a altura e o diâmetro do caule dessas espécies jovens. E depois, já num segundo momento, eu tive a ideia de lacrar essas plantas aí para a gente acompanhar o crescimento individual. Na monografia de um aluno meu, eu comecei a achar que tratar todo mundo como média, isso tá tendo algum problema matemático, no sentido de que, quando você tinha muita planta, isso trazia a média de tamanho para baixo. Por quê? Porque você tinha muito juvenil. Então, eu acabava dizendo que naquela mancha crescia menos, mas não é porque a planta crescia mais devagar, é porque entrava muito recruta. Então, quando eu fazia a média geral, como tinha muita planta jovem, as plantas jovens puxavam a média para baixo. Então, agora nós vamos medir o crescimento individual de cada planta. E, então, a gente fez essas etiquetas aqui, esses lacres, eles funcionam muito bem para esse fim. Claro, quando cresce muito, que estrangula, a gente troca. Então, a gente anota o número e coloca uma etiqueta nova com um número novo. E o que é que a gente tem? Densidade, taxa de crescimento. A gente separou por período seco e chuvoso, que é o que a gente tem aqui na nossa região, né? Nós temos duas estações bem definidas, uma estação que chove e uma que não chove. Inclusive, assim, a gente pensa assim, chove pouco, né? Mas a gente ter as estações bem definidas é bom, porque você pode se programar, né? Os gestores públicos podem se programar. Por quê? Porque eles sabem que no segundo semestre não vai chover. Então, toda a política hídrica ela precisa ser feita com o recurso hídrico que se formou durante as chuvas do primeiro semestre. Né? Se chovesse aleatoriamente, assim, se a gente não tivesse isso, ia ser muito mais difícil fazer a política pública. Claro que o ideal era que chovesse o ano inteiro, mas como não chove, então a gente sempre divide aqui em período chuvoso e não chuvoso, que são as estações do ano que a gente tem, né? Então, olha só, rapidamente aqui, ó, a densidade de planta de mangue no Sesúvium era maior do que no Bates, que era maior do que no controle, tanto no período seco quanto no período chuvoso. Ou seja, essas herbáceas parecem trap, como aprisionar, capturar o propágulo, tá? E aí ele acaba ficando preso ali e germina. Então, elas funcionam aumentando a densidade, ó. E com relação ao crescimento, a taxa de crescimento, que era em centímetro por mês, aí das plantinhas individuais,
No Sesúvio cresce bem menos. No Bates ainda cresce mais do que no controle. Ou seja, o Sesúvio tem uma densidade maior, mas ele prejudica o crescimento da planta. Ela cresce menos. O Bates não. O Bates, beleza, tem menos do que no Sesúvio, mas tem mais do que no controle, mas cresce relativamente um pouco mais do que no controle. Isso aqui é a taxa de crescimento ao longo do ano. Na verdade, desde 17 até 19. Isso aqui foram dados de uma aluna minha de mestrado. Na verdade, 17 a 18 foram dois alunos de TCC. E de 18 a 19, uma aluna de mestrado que continuou o trabalho, os dados. Então, veja que há uma dinâmica ao longo do tempo, inclusive com a densidade sendo muito maior agora, né? Mais no final. Ó, veja que em Sesúvio sempre foi maior, mas agora ela ficou muito maior. Tipo, né? Ela distanciou muito aqui do Bates e do controle. É, o controle sempre foi menor e eles mantiveram essa proximidade, mesmo aumentando um pouco aqui no final. Tá? É, aqui são as taxas de crescimento. Você vê que no começo, no controle, crescia até mais rápido do que no Bates e no Sesúvio. Aí depois isso se altera. O Bates, a planta, depois de um tempo, ela passa a crescer mais do que nos outros dois. E a taxa de crescimento no Sesúvio e no controle iguala. Provavelmente, claro, a gente fez as medidas abióticas, eu não coloquei aqui por conta do tempo, mas a gente tem as medidas de salinidade, temperatura, matéria orgânica, granulometria, tudo igual. Então, o que é que pode estar acontecendo aí? É, como tem mais densidade no Sesúvio, essas plantas vão competir mais pelo recurso. Então, elas vão crescer menos. No Bates, tem mais planta, mas, de alguma maneira, o Bates melhora esse recurso. E ela se aproveita disso e cresce mais. Aí ela vai crescer mais do que no Sesúvio e do que no controle, onde tem menos planta e deveria crescer mais, mas não cresce. Isso aqui eu vou traduzir em fotos, isso que vocês viram nos gráficos. Isso aqui é o começo do experimento em dezembro de 2017. Vocês estão vendo a mancha de Sesúvio aqui, os plots, a mancha de Bates. Aqui já é em abril de 19, olha a diferença. Dezembro de 19, setembro de 20. É, essa duna aqui, gente, é a referência da foto. Ela está aqui, ó. Ela está aqui, ó. Tá? Então, ela funciona mais ou menos como... Ela está escondida aqui atrás, ó. Porque cresceu e escondeu. Está ali ela, ó. Tá? Então, uma série temporal... Dezembro de 17, julho de 18, dezembro de 19, aqui setembro de 20. A pandemia, obviamente, atrapalhou muito os nossos trabalhos aí no campo, porque não deu para a gente ir, a gente vai com a equipe, é muito trabalhoso isso aqui, são dias que a gente fica lá, são 3-4 dias de trabalho, o dia inteiro, medindo plantas, são centenas de plantas para medir, em várias áreas, além dessas duas, a gente tem um trabalho com outras duas herbáceas, que é o Eleocaris e o... Agora eu esqueci o nome da outra. É o Eleocaris e o Esporobolos. Eleocaris e Esporobolos. Então, é bem trabalhoso. A pandemia deu uma atrapalhada. Isso aqui eu fui lá, a pandemia deu uma trégua, né? Em setembro, eu fui lá bater umas fotos para ver como é que estava e a gente deve voltar. Esse ano a gente não foi. A gente conseguiu fazer uma amostragem em dezembro com a equipe. Esse ano não deu para ir, né? Veio a segunda onda e agora em setembro o pessoal está se vacinando. Espero que a pandemia também comece a cair. A gente ainda está com, né, muito alto, muitas mortes por dia, mas vamos ver se em setembro dá para a gente voltar e fazer as medições. Então, esse é o papel que as herbáceas desempenham. Vejam que elas têm um papel importante na recuperação do manguezal. E isso precisa ser incluído nos protocolos de recuperação. Crescimento do mangue e a carcinofauna. Outra coisa que a gente fez lá. Eu mostrei para vocês, nós abrimos os canais, mas nós fizemos plantios experimentais. Está aqui esse plantio evoluindo, começou em abril de 17, agosto, agora setembro de 20. Olha como cresceu, ó, vai crescendo. Então, o que é que a gente começou a acompanhar? A chegada dos caranguejos. Por quê? Como eu comentei com vocês, os caranguejos, eles escavam galerias no solo. E ao fazer isso, permite que o oxigênio entre para a porção mais inferior do solo.
Além disso, eles revolvem o sedimento, né, esse ato de cavar, e eles mobilizam a matéria orgânica. Então, eles têm um papel fundamental nesse processo de melhorar a entrada de oxigênio e disponibilizar matéria orgânica. São engenheiros de ecossistema. Inclusive, algumas espécies de chama-maré, que é o antigo gênero Uca, que é muito comum em manguezais, quem já foi em mangue com certeza já viu esses caranguejinhos, eles, você tem um trabalho do Canit, espécies lá do Hong Kong, lá, né? Ele é de lá, ele mostrou que elas acumulam oxigênio dentro da galeria. Quando a maré enche, tinha um videozinho que eu perdi, infelizmente, mas o caranguejo ele entra na galeria e ele tampa, ele fecha, ele corta um pedacinho de lama e fecha a entrada da galeria. Ele acumula oxigênio aí dentro. Por quê? Porque ele... Isso aqui é um vídeo. Não sei por que não está rodando esse vídeo aqui. Deixa eu tirar do modo da apresentação, rapidinho. Ah, tá aqui, agora vai. Pronto. Alguns caranguejos, eles têm, inclusive, nas suas câmaras branquiais, pulmões funcionais. Ou seja, essa estrutura ela é mais efetiva em retirar oxigênio do ar do que da água. Nos caranguejos aqui, chama maré. Então, eles acumulam o oxigênio nessas galerias. Tá? E aí, o que a gente fez? Nós começamos a acompanhar, então, o crescimento daquele manguezal e relacionando com os caranguejos. Isso aqui é um artigo nosso que foi submetido agora na metade de julho, com dados parciais. Eu vou falar isso depois, mas esses trabalhos são de longa duração, né? Então, a gente vai continuar acompanhando isso por anos. Mas, obviamente, a gente tem os horizontes acadêmicos, os TCCs, as dissertações, tem que ser em 2 anos, as teses tem que ser em 4 anos, e os alunos que trabalham precisam publicar seus dados. Então, claro, a gente vai publicando isso aos poucos, com dados parciais, mas a ideia é que isso seja longa duração. A gente já está nessa área desde 2014, 6 anos, 7 anos já, e aí um aluno que sai, o outro continua o trabalho. Claro, às vezes a gente muda um pouco o foco. Então, esse aqui é um trabalho nosso que está submetido. A gente, claro, faz aqui um pouco mais amplo. A gente trata também a reabilitação no contexto das mudanças climáticas e aumento do nível do mar. Mas eu quero mostrar uma coisa para vocês aqui. Tem essa tabela aqui, não vou cansar vocês com isso. O que é que tem nessas tabelas? Os canais, os meses ou anos, né? Ano 1, ano 2, ano 3 aqui, os meses. E as espécies que nós plantamos. Vou chamar a atenção aqui para o canal número 4. Nós plantamos 108 propágulos, né? De rizófora. Claro, eles foram diminuindo aqui ao longo do tempo, ó, mas foram aumentando em tamanho, de 25 até 58. E aqui, em outros, rapidamente, eu nem ia falar isso, mas rapidamente, em outros canais, começou a acontecer uma sucessão, que é outra coisa bem interessante. Aqui, por exemplo, no canal 1, nós plantamos 164 rizóforas e no 32º mês não tinha mais nenhuma rizófora. Mas, ao que chegou, a vicênia, naturalmente, sem plantio, e laguncularia. Então, isso aqui é um processo de sucessão ecológica, mas eu não vou falar disso agora, eu estou focado aqui nos grupos funcionais, né? Então, vamos focar aqui nesse canal 4. O que aconteceu nele? Claro, a gente tem várias medidas aqui de salinidade, matéria orgânica, porcentagem de finos, areia, penetrabilidade, que é a maciez, e a densidade de caranguejo. Olha o que aconteceu no canal 4. Tinha uma densidade de 21 por metro quadrado, depois de 84, 121, caiu um pouco, 100 para 56. Esse canal teve um probleminha com um lepidóptero, uma borboleta. Mas se a gente pegar um outro aqui, ó, por exemplo, o canal 1, 14, 22, 29, 68. Veja que a densidade de caranguejos aumentou depois que abriu o canal e que fez o plantio. E aí isso está diretamente relacionado com esse papel de engenheiro que o caranguejo faz. Olha o que aconteceu com a matéria orgânica na área plantada e, obviamente, que a gente comparou com a área controle adjacente, no manguezal preservado. Cresceu muito mais, ó. A porcentagem de areia diminuiu. Diminuiu nos dois, né? Pode ser um processo natural.
A quantidade de finos também, ó, cresceu, embora tenha crescido nos dois. Mas a penetrabilidade, ou seja, a maciez do solo, na área plantada aumentou, enquanto na área controle foi diminuir. Ou seja, o solo ficou mais compacto. E a densidade de caranguejos, ela aumentou na área do plantio e na área controle até diminuiu, ó. Ou seja, os caranguejos fazendo o seu trabalho aí de engenheiro de ecossistema. Só para ilustrar isso em fotos, está aqui o solo bem compacto do começo, um ano já de experimento. Está aqui os propáguloszinhos desenvolvendo. Então, você vê que o solo é bem compacto. Já em dezembro de 19, olha o solo todo revolvido aqui, ó. Quem faz esse trabalho aqui são os caranguejos. E isso aqui, ó, são propáguos que chegaram naturalmente nessa região. Então, aqui já em setembro de 20, chegou bem mais propagos, já estão bem desenvolvidas, as plantas estão grandes. Eu espero ir agora em setembro para ver como é que está lá. Aqui são fotografias aéreas que a gente faz com drone, mostrando aqui os canais bem desenvolvidos. Esse é o canal 4, ele morre aqui por conta da praga de um lepidóptera, e aí os caranguejos diminuem também. Mas olha esse canal aqui, ó, que é o outro que eu mostrei, né? O 1. Olha aqui, ó. O solo todo revolvido aqui, ó. Isso aqui é caranguejo que está fazendo esse trabalho. Então, esses grupos funcionais, eles desempenham um papel fundamental no desenvolvimento dos manguezais. E eles precisam ser incorporados aos protocolos de recuperação. Principalmente quando você vai fazer plantio. Você vai ter que fazer o manejo dos caranguejos para permitir, então, que esse desenvolvimento seja mais rápido. Caso você opte por estar fazendo plantio. Aqui é mais fotografia aérea e de baixo, para vocês verem aqui como o solo fica, de fato, revolvido. E aqui, já chegando perto do final, deixa eu ver o tempo, eita, já 8 horas já, vamos lá, dar uma corridinha aqui, a influência da carcinofauna sobre a predação dos propagos. Esse talvez seja o aspecto mais importante dos protocolos de recuperação. Eu vou dar uma acelerada aqui, um experimento que a gente fez de plantio, vocês estão vendo que tem umas garrafas, uns propagos protegidos com garrafa PET e outros não, ó. Aqui é para evitar a predação, tá? Então, o que é que a gente tem aí de resultado? Bem, o goniopsis, que é esse caranguejo vermelhinho aqui, ó, ele preda 100% dos propágulos de Avicennia e de Laguncularia. Dentre outras razões, porque eles têm um maior valor nutricional. Ah, e está aqui ele, ó. Isso aqui é um propágulo de Laguncularia, o caranguejo pegando. Ele não pega o de Rhizophora. Mas, quando ele está em pé, plantado, se o propágulo de Rhizophora estiver deitado, ele pega. Porque, quando está em pé, ele não consegue com a pinça pegar. Está aqui ele comendo o propágulo de Rhizophora. Ah, mas ele ainda pega menos que pega os outros dois. Ele prefere. Tá? Isso aqui no mangue que estava em restauração. Então, veja que o caranguejo exerce um papel fundamental. Aí nós fizemos também uns experimentos de exclusão com gaiolas, tá aí as gaiolas sendo montadas, e usamos dois caranguejos, o goniopsis e o Cites cordatus, que é o Sá, esse caranguejo que o pessoal come na praia. E aí, para comparar, né, os dois, e aí o goniopsis, ele consome mais propágulo do que o Cites, dentre outras razões, porque ele é mais ativo, ocupa um nicho maior. Ah, foram feitos experimentos com os dois, só com um de cada espécie, e obviamente um controle. É, interessantemente, quando os dois caranguejos estão juntos, o goniopsis, ele não pega propágulo de Rhizophora. Por alguma razão, ele fica intimidado, ele tem vergonha, sei lá. Então, vejam que a presença de um outro caranguejo interfere nesse papel de predar o propágulo de Rhizophora. De Laguncularia, ele não está nem vendo, ele não está nem aí. Ele pega o propágulo de Laguncularia mesmo quando o Cites está junto dele. Então, o que é que isso interfere? Isso interfere, gente, no bosque que vai se desenvolver. Se você tiver muito goniopsis, você vai ter um bosque mono específico de Rhizophora mangli. Lembra o primeiro trabalho que eu mostrei para vocês lá atrás? A área de Rhizophora positivamente, fortemente associada com goniopsis. Então, o que é que acontece? O goniopsis está ali predando os propágulos de Laguncularia e Avicennia. Sobra quem? Sobra Rhizophora, você tem um mangue de Rhizophora. É, esse papel dos caranguejos, ele também vai interferir no estoque de carbono dos manguezais. Então, é um trabalho nosso também, recente,
onde a gente estuda a influência do manejo e dos caranguejos no estoque de carbono. Só para contextualizar, os manguezais respondem por 3% do carbono sequestrado, embora perfaçam apenas 1% da área florestada tropical. Tá? Então vejam que ele estoca muito carbono. E aí, o que é que a gente fez? Aqui a gente comparou uma área no Rio Grande do Norte, uma área que se recuperou sozinha, com recuperação hidrológica, e outra que nós restauramos plantando. Então, rapidamente, a área restaurada estava positivamente associada a goniópsis, como a área aqui do primeiro trabalho. E o que é que a gente tem? Eu vou dar uma aceleradinha. Na área restaurada, a gente tem uma biomassa de rizófora em 5 anos, 60, em 10 anos, 96. Megagrama por hectare, que ficou muito próximo da área preservada de controle que a gente usou para comparar. Então, em 10 anos, a área ficou muito parecida, a biomassa. E em 10 anos, ela estocou carbono 42, ó, megagrama de carbono, né? Aqui é biomassa, é também a mesma medida. Estocou quase, 42, quase o que estocou na área preservada. Na área que estava sendo se recuperando sozinha, tinha menos risófora, porque tinha menos caranguejo. E aí você vê que a biomassa de risófora é bem menor. E aí a biomassa o estoque de carbono é a metade do que é na área que foi restaurada. Tá? Porque ela continuou monoespecífica, a área restaurada, por conta do goniópsis, do caranguejo. Agora enganchou aqui. Então, aqui é só mostrando os dados de goniópsis. Ó, você vê que na área restaurada, em 10 anos, ó, 0,92, a densidade dele. Enquanto na área que se recuperou sozinha, menos da metade. Ó, tinha bem menos, porque o goniópsis ele chega nessas áreas abertas. E aí ele começa a comer propagro de laguncular e de avicene. Então, você vai ter um mangue mono específico de rizófora. Então, quando você estiver fazendo o manejo, né, do manguezal que você está recuperando, você vai ter que lidar com isso. Então, o CIDES também tem um papel nisso, mas eu não vou detalhar agora por conta do tempo. Tá? Então, é mais um papel de engenheiro de ecossistema, é um grupo funcional atuando na recuperação do manguezal degradado. O chama-maré também exerce um papel nisso, porque eles escavam galeria, eu acabei de mostrar, melhora o crescimento da planta, mas, por outro lado, eles soterram propágulos pequenos, como, por exemplo, propágulo de laguncularia e avicênia. Aqui é a porcentagem de propágulos que são mortos por outras razões, outros caranguejos ou moluscos, e por goniópsis. Chama-maré. 53% foram propágulos soterrados. Então, grandes populações de consumidores, goniópsis e os CIDES, juntamente com espécies bioturbadora, influenciam o recrutamento dos propágulos e o desenvolvimento da floresta de mangue. Então, você tem que fazer o manejo na sua recuperação, tem que incorporar nos seus protocolos esses grupos funcionais, as herbáceas que facilitam a densidade, como o sesúvio, mas não facilita o crescimento, ou o bates, que facilita menos a densidade, mas facilita o crescimento, é melhor, dependendo do que você quer. Ou você vai ter que manejar os caranguejos. Eu posso ter uma área que você recupera sozinha, mas se chegar muito caranguejo lá, ela vai virar uma área monoespecífica. Aí vai depender do objetivo que você quer. Mas vejam que esses grupos estão altamente relacionados com a recuperação e qual é o caminho que esse bosque vai seguir no seu processo de recuperação. A gente, obviamente, está estudando isso, são dados aí de 6 anos, e já tem tido muita mudança. A gente, aqui é só para exemplificar para vocês, ó, em outubro de 2018, reparem bem essa área aqui, ó. Estou terminando, são os últimos slides. Reparem bem essa área aqui, ó. Tá? No começo, depois da abertura dos canais, as herbáceas chegam, tá? O plantio aqui, né? E aqui, ó, já em abril de 19 e dezembro de 19 e agora dezembro de 20. Opa. Olha como é que está a área lá, ó. Ela recuperou completamente aqui com a ajuda das herbáceas. Aqui, no caso, é a avicênia. E aqui são os plantios que eu já falei para vocês, né? Que vem crescendo, vem recuperando com a ajuda dos caranguejos. Aqui não tem goniópsis atrapalhando esse processo.
Então, eu até comentei, né, que chegou Laguncularia e Avicênia, numa sucessão ecológica. É, não dá tempo de detalhar isso, mas é porque nessa região aqui não tem goniópolis. Então, você está conseguindo aí ir para o manguezal diversificado. Tá? Então, aqui é um resumo. É, claro que isso está inserido num contexto de mudança climática, com aumento do nível do mar, e de estuários hipersalinos, que são os estuários da nossa região semiárida. Então, o que é que você tem? É, os apicuns, né, que é o salt flat aqui, essa área adjacente ao manguezal, que ela funciona como um amortecedor. Se você permitir, se for degradada, e você abre os canais e restabelece o fluxo de água, o manguezal vai se expandir para cá, mas ele vai ser facilitado pelo trabalho de bioturbação do solo de caranguejos e também pelo papel dos goniópolis na predação dos propagos. Isso tudo vai guiar, o drive aí vai guiar a sua recuperação. Então, esses grupos funcionais, eu nem coloquei as herbáceas aqui, isso aqui foi para um artigo que a gente publicou e não estava envolvido as herbáceas. Mas, se fosse fazer uma coisa mais completa, as herbáceas também entrariam aqui nesse esqueminha aí. Tá? Gente, desculpem aí pelo avançar aí do tempo. Essa é a equipe que tem trabalhado lá comigo. Tem vários alunos de doutorado, mestrado, iniciação, alguns colegas professores. A gente tem feito também análise de carbono abaixo do solo, below ground, com um colega da geoquímica que me ajuda nisso. É a tese de um aluno meu, o Zé Vitor. Então, o professor Marcelo Moro me ajuda aí na botânica, não tenho muita experiência com isso, né? Minha área é a zoologia, mas aí o professor Marcelo Moro me ajuda aí com a botânica. Está aí meu contato, se sintam à vontade para entrar em contato, quem, né, se interessar, quiser fazer pós-graduação, a gente tem nosso programa aqui de pós no Labomar. É, nessa área aí, tenho atuado mais recentemente nessa área de recuperação de manguezais, estudando o papel dos grupos funcionais. Bia, perdão pelo atraso aí do tempo, tá? Deixa eu parar minha apresentação. Pronto. Tá, joia, Luiz Ernesto. Muitíssimo obrigada pela palestra. Foi bastante esclarecedora em muitos pontos, né? Principalmente para mim, eu não tenho experiência com mangue, a não ser como turista, mas aprendi bastante. Né? E não só a ver as metodologias que são necessárias, né? O que pode ser analisado nessas pesquisas, que na verdade você não vai ter uma ideia real se você ficar se concentrar em apenas uma espécie, né? Porque na verdade são várias, e uma influencia na outra. Você comentou aí a questão da sucessão, então é um processo dinâmico também. Então, a gente aprendeu bastante coisa, né? Você conversou sobre muitos aspectos e foi muito interessante. Beleza. Então, antes da gente... obrigada, né? Pela sua explicação, que foi excelente. Antes da gente começar as perguntas do chat, eu já vou começar aqui com a minha primeira pergunta. Em relação aos nomes populares, né? Você comentou que as espécies, elas vão ser chamadas de mangue preto, de mangue vermelho e mangue branco. De onde é que vem essas denominações? Ah, vem da... O mangue vermelho, quando você tira a casca da árvore, tem um tanino, que inclusive no período colonial era usado para tingir roupa. Eles usavam, né? O mangue preto, porque o tronco da Avicênia é bem escuro, e da Laguncularia o mangue branco, porque o tronco é mais branquinho. E o mangue butão, o conocarpo, por conta do frutinho, que é redondinho. Então, vem daí. Sim. Sim, entendi. Então, são as características perceptíveis ali de tronco, né? E de frutificação. O chino maré, né? Não dá tempo da gente falar aqui, mas vocês viram as fotos, ele tem aquela bem grande e a outra bem pequenininha, os machos. As fêmeas têm as duas aquelas pequenas, mas o macho tem aquela lona grande que ele usa para atrair a fêmea, ele faz movimentos ritualísticos. E também ele usa em lutas, eles são territorialistas, defendem um território e tal. E aí ele fica fazendo esse movimento e o pescador, né, inteligentemente, diz que ele está chamando a maré. Daí vem o nome Chama Maré. Então, o nome popular Chama Maré vem daí. Interessante. Certo. Você comentou
Eu fiquei. Você comentou que os gêneros eles se repetem, né, em relação às espécies de plantas aqui no Brasil, por exemplo. Esses gêneros eles ocorrem lá na região da Ásia também, né? O gênero Rhizophora e o gênero Avicennia, não é isso? Isso. Mas as espécies são totalmente distintas. São distintas. São totalmente distintas. Lá, por exemplo, tem muita Avicennia marina. Tem mais. As que tem aqui não são as mesmas que tem lá. Só o gênero. Porque, obviamente, isolou e sofreu especiação aqui. Né? E aí ficou totalmente isolado. E aí sofreu especiação lá e especiação aqui. Então, Rhizophora e Avicennia, mesmo gênero, mas não são as mesmas espécies. E a quantidade de espécies é maior lá, porque aqui são cerca de quatro em cada gênero, né? É, Mais ou não, lá é bem menos. maior. Não sei te dizer assim de cabeça quantas tem. Até tem uma palestra minha que eu falo de evolução de manguezal, biogeografia de mangues, eu conto toda a história do surgimento, do Cretáceo e as hipóteses de chegada. Tem três teorias, na verdade, né? Mas a mais aceita é a que veio pelo Mar de Tétis. Aí ali eu mostro as espécies de lá, mas é cerca de 10 ou 12, por aí, de Avicennia e Rhizophora. Eu acho que é isso. Seria o triplo, né? Aproximadamente, É, para a gente entender. sempre é maior. É isso mesmo, 3 a 4 vezes mais espécies lá do que aqui, dos mesmos gêneros, né? Sim. Tá joia. E eu fiquei curiosa também, você comentou que o trabalho é cansativo, né? Dependendo do que está sendo avaliado, né? Se você está avaliando plantas, você precisa avaliar várias, não são uma nem duas. Né? E que isso realmente leva tempo. Como é que vocês escolhem o horário de trabalho? O ideal é começar mais cedinho para evitar, né, a temperatura elevada, É, a gente ou a depende. questão da maré também influencia a escolha dos dias de avaliação. Sempre nas marés, são as marés de cisija, as marés de lua, né? Lua cheia, lua nova. É, embora aquela área ela não alague muito, justamente porque tem a barreira. Mas a gente prefere fazer em marés baixas, porque de alguma maneira entra alguma água ali e alaga. Então a gente sempre vai na maré baixa e chega aí. A gente prefere pegar marés que são pela manhã, assim, a maré baixa mesmo, o auge dela é por volta de 11 horas, meio-dia, a gente chega cedo, 8 horas, e aí pega a maré descendo, ela já em cima, né, porque aquela área é bem alta, então ela já tem descido ali, e aí quando a gente sai no final da tarde, ela demora para voltar. Mas é um trabalho bem cansativo mesmo, assim. É, primeiro que o sol é inclemente, né, você passa o dia inteiro em pé no sol, a gente sobe para almoçar. E aí, a vantagem de ter aquela base, a gente sobe, almoça, se deita, descansa, toma um banho de água doce, né? Tem toda a estrutura lá. Então, a gente sempre desce, trabalha, sobe, almoça, descansa, desce de novo e depois só vai embora. Mas é bem cansativo, são 3, 4 dias, porque são muitas plantas no trabalho das herbáceas, são muitas plantas para medir e anotar, então tem que estar em dupla, eu anotando. É bem cansativo. A gente foi a última vez em dezembro, foram 4 dias, assim, indo todo dia, né? Saindo já o sol escurecendo. Né? Sai já Sim. escurecendo, mas não tem muito problema de mutuca, tem muriçoca, mas a gente passa uma laminha nas pernas ali e resolve. Né? O pessoal passa repelente, mas fica em pé. Eu já até falei assim para as minhas alunas, né? Para a gente levar das próximas vezes aquelas cadeirinhas de praia, sabe? Porque aí um fica sentado anotando e o outro fica medindo, mas depois reversa, né? Então, por Sim. exemplo, eu não tenho coluna para isso. Não tenho mais coluna para estar se abaixando e levantando, se abaixando e levantando. Então, quando eu vou, eu fico anotando. E a meninada, que é jovem, né, fica lá abaixando e levantando. Mas a gente tenta fazer isso. Né, os projetos dos alunos, assim, um trabalha com o Sesuvio, o outro trabalha com o Bates, mas aí um ajuda a outra. Né? Eu tenho duas Sim. bolsas PIBIC e tenho outros nas outras áreas, eles se ajudam ali. Né? Então tem que ser um trabalho de mutirão mesmo. Sim. Muito bem. Então vamos para as perguntas. Vamos lá.
Carliana Gonçalves está querendo saber onde é que se conseguem essas mudas para ser utilizadas nesses plantios. Bem, nós não trabalhamos com mudas nos nossos experimentos. Sim. Nós trabalhamos com propagos. Mas o pessoal da Secretaria do Meio Ambiente, que a gente dá uma consultoria para eles, eles trabalham com mudas. Eles têm um viveiro de mudas na Foz do Rio Cocó, que é um rio bem urbano, né, aqui em Fortaleza. Eles têm um viveiro de mudas e aí eles fazem esse em estufa, né? Então, eles fazem esse manejo e aí, por exemplo, a Cerrolim, que é uma empresa bem grande aqui, ela tem um projeto com a Secretaria do Meio Ambiente de plantio de 1000 mudas. Então, ela é a empresa que banca a produção dessas mudas. E agora a gente está na fase de escolher as áreas para o plantio. Então, a gente até teve uma reunião semana retrasada sobre isso, e está esperando aí a pandemia dar um tempo para poder a gente visitar algumas áreas. Eles andaram plantando uma época e umas áreas que não eram adequadas. E aí a maré levou tudo embora, né? E aí foi quando a gente conversou e a gente então firmou essa parceria, essa assessoria técnica, né? Porque o pessoal estava, aqui não tem, vou plantar aqui, mas não tem porque realmente a maré vai lavar. Então não adianta você plantar ali, né? Então a gente tem dado essa assessoria assim mais recentemente, mas nos nossos experimentos trabalhamos com propagos, não trabalhamos com mudas. Mas os projetos aí de recuperação eles fazem com mudas. Certo. E no caso dessas mudas, né, produzidas em viveiro, elas vão precisar de alguma atenção especial para que esse cultivo dê certo, já que são, né, elas têm essa adaptação para altas concentrações de sal? Mas eu acho que, assim, eu nunca trabalhei com isso, né, com esses viveiros de muda, mas eu acho que precisa, assim, de uma atenção mínima ali de adubo, né, de alguma coisa nesse sentido aí, que pelo menos mimetize ali o solo do manguezal. Né? Eu confesso que eu não tenho experiência com esse tipo de produção de muda. Né? Inclusive, sim, eles agora estão querendo até contratar um engenheiro florestal, que eu acho ótimo. Na última reunião que a gente teve, a empresa lá, a Cerrolim, ela estava comentando de contratar um engenheiro florestal para ver essa questão aí das mudas e tal, que é perfeito. Né? Então, eu confesso que eu não tenho muita experiência aí com o desenvolvimento dessas mudas. Tá, joia. Estou aventurando na botânica aí. Muito bem. Próxima pergunta. Do João Paulo. Existe alguma outra espécie de animal que também vai influenciar nesse processo, além dos caranguejos? Sim, muito provavelmente os moluscos também vão influenciar, embora a gente não tenha analisado ainda isso diretamente. A gente tem analisado os caranguejos, porque a minha formação, né, mestrado, doutorado, foi com carcinologia, com estudo de crustáceos. Então, quando o Alex veio fazer o pós-doc comigo, ele é de Natal, e é uruguaio, mas vive no Natal, foi ele que trouxe essa problemática, digamos assim, das recuperações de mangue e do papel dos caranguejos. Ele me procurou por isso, porque eu trabalhava com caranguejo de mangue, embora não trabalhasse com recuperação de manguezal. Mas aí nós começamos isso em 2014 e emplacou. E eu gostei da área, é muito interessante, tem muita aplicabilidade. Então a gente tem tocado isso, acabou a bolsa de pós-doc dele, mas agora a gente conseguiu aprovar um contrato de professor visitante para ele voltar para cá, para Fortaleza. Mas a gente continua com projetos, os alunos continuam lá. Né? Então, outros grupos, como os moluscos, também vão influenciar esse processo, com certeza. Mas a gente não tem analisado ainda diretamente isso aqui nos nossos manguezais neotropicais. Tá? Sim. Mas, com certeza, outros grupos vão influenciar, sim. Certo. Próxima pergunta. Da Carliana também. Por desempenhar um papel bastante importante, os caranguejos estão sob algum tipo de preservação? Olha, complicado, eles, né? Na verdade, assim, o goniopsis e o chamamaré, a gente tem aqui, são 10 espécies de chamamaré no Brasil, aqui no Nordeste nós temos 9. Tem uma que é mais de água fria lá de baixo. Eles são muito abundantes. Então, eu até participo da elaboração das listas, da lista vermelha das espécies, né, ameaçadas do Brasil,
A gente se reúne lá em Itajaí a cada 4 anos para elaborar a lista. Então, por exemplo, Goniopsis e Chamamaré, eles são LC, que é Less Concerned, é preocupação menor, de menor preocupação. Então, eles não têm problema, são populações muito abundantes, eles não estão em risco. Mas os sítios cordados, tá, porque existe o esforço de pesca sobre ele. Então, por exemplo, aqui em Fortaleza, inclusive hoje é quinta-feira, você, Bia, sabe? Você é daqui, né? Quinta-feira é dia de quê? À noite? Me diga aí. Chico do Caranguejo. Dia de comer caranguejo. Então, qualquer boteco de esquina vende caranguejo às quintas-feiras aqui em Fortaleza. Então, e obviamente nos finais de semana, nas praias, né? Então, consumo muito grande de ursinhos. Então, por exemplo, os manguezais do Ceará, eles não suportam mais essa demanda. Os caranguejos que são consumidos aqui, eles vêm do Piauí e do Maranhão. Os manguezais do Piauí e do Maranhão. Então, o Cidus cordatus é uma espécie ameaçada. E existe manejo sobre ela. Embora ela não esteja na lista como criticamente ameaçada. Por quê? Porque tem um setor, tem uma cadeia produtiva em torno dela, que, obviamente, para mexer nisso é mais complicado. Então, quando você coloca que é uma espécie criticamente ameaçada na lista vermelha, você vai parar a pesca. E aí você vai impactar toda uma cadeia produtiva, inclusive do pescador, né? Então, inclusive, já existe manejo, né? Não pode pegar fêmea, é só macho. Então, quem tem o hábito de comer o caranguejo, é só reparar. Você sempre vai estar comendo o macho. Você vira o abdômenzinho dele, é estreitinho. Da fêmea, é o abdômen redondinho. Então, não pode pegar fêmea. Tem um período de defeso para o caranguejo. Então, eles têm essa proteção por esse aspecto da pesca. Não é nem pelo aspecto do papel de engenheiro, que devia ser também, né? Sim. Obviamente. Mas o goniopsis e os chamamarés, eles não têm muitos, eles são muito abundantes, então não tem muito problema. O CIDES, que também desempenha o seu papel de engenheiro, ele é protegido a certo modo, mas por conta do esforço de pesca. E aí, é claro, que é bom, mesmo que seja uma via indireta de proteção, mas ao proteger, você está preservando a funcionalidade que ele desenvolve, que ele desempenha nesse ecossistema. Sim, com certeza. Esse período de defesa, ele dura mais ou menos quanto tempo, Luiz? Cerca de dois meses? Ele é muito intervalado. Eu não sei te dizer assim, exatamente quais são os meses. Mas a duração geralmente é 2 meses? Não, é 15 dias, aí 15, aí 15 depois, entendeu? Ele é intervalado. Ah, sim. Não é contínuo. Não é contínuo. A lagosta, por exemplo, é contínuo. Você tem um período defeso e o governo paga o seguro defeso. Né? O pescador não vai para o mar e aí ele recebe o dinheiro. Não sei se nos kits ele recebe o seguro defeso. Porque, como eu falei, são períodos relativamente curtos, embora sejam intercalados. Tá? Outra coisa interessante, rapidamente, dos CIDs também, é que muitos se perdem no transporte. O caranguejo, ele precisa ir vivo para a panela, né? Ele é morto imediatamente antes de ir para a panela. Então, no transporte, quando ele vem do Piauí e do Maranhão, cerca de 10% da mortalidade... existe uma taxa de 10% de mortalidade. Eles vêm amarrados em cordas, né? Cordas de 8 e tal. E aí, eles têm uma perda, eles morrem no transporte. Então, eu me lembro uma época, alguns colegas da engenharia de pesca, eles estavam estudando isso, tentando ver como é que minimizava essa perda. Né? E uma outra coisa, assim, que só para finalizar esse comentário sobre os CIDs, a diretora do Labomar, né, do Instituto aqui, ela há muitos anos que ela me provoca para começar a testes de cultivo de CIDs para suprir essa demanda. Né? Então, por exemplo, mas é o que eu digo para ela, assim, ela sempre me... A gente tem uma interação muito forte com os empresários, né? A gente tem feito vários trabalhos aí e os empresários perguntam isso. Mas não dá para a gente fazer o cultivo do caranguejo, né? É uma cadeia produtiva. Não dá. Por exemplo, o camarão, ele até você tem cultivo de camarão, mas é um camarão asiático, né? É o Lithopneus vanamei. Foi uma tecnologia importada da Ásia nos anos 70. Inclusive, o meu...
orientador de doutorado, né? O saudoso professor Petrone, já falecido. Ele foi para o Japão, foi para o Havaí, foi ele que trouxe a tecnologia do cultivo de camarão para o Nordeste do Brasil, em Pernambuco. E aí várias espécies foram tentadas e funcionou com o Lithopneus vaname, que é o camarão asiático. Ele não é nosso, não é o camarão cinza, né, que você compra aí no supermercado, aquele camarão grandão, que é de cultivo, né? Então, o caranguejo... Aí, coincidentemente, essa semana, se foi segunda-feira, eu estava lendo, peguei, recebi no meu e-mail um trabalho mostrando como é a metamorfose da larva do Ulcides. E ela depende de uma série de fatores ambientais, inclusive do odor de outros caranguejos. Por exemplo, do chama-maré. Então, você reproduzir isso em cativeiro é muito complicado, né? Então, essa tecnologia de larva e pós-larva de camarão foram vários anos para ser desenvolvida. E foi importado da Ásia. Nós nem conseguimos cultivar o nosso camarão nativo. Então, o caranguejo já se tentou, não se consegue. Ela vive me provocando, sabe? Inclusive, recentemente, aquele terreno lá que eu mostrei era da Prefeitura de Eusébio e ele foi doado para a UFC. Oficialmente doado. Inclusive, vai permitir que a gente construa lá uma coisa que a gente quer fazer, que são alojamentos para dormir. Né? É, até então não podia construir nada. E ela, quando saiu na imprensa, ela queria colocar lá que ia ter cultivo de caranguejo, experimento de cultivo. Eu disse, não bora, ela me liga. Eu digo, não bora, porque isso não vai. Ah, eu não posso botar nem como uma tentativa, porque os empresários... Falei, não, porque não dá certo. Né? Se você quiser tentar, vai tentar, mas não vai dar, é muito complexo. Agora, se alguém conseguir, vai ficar rico. Fica aí, hashtag fica a dica. É, então, é por isso que é importante conhecer todas as etapas do ciclo de vida, exatamente, né? É. Porque são muitas interferências. É, eu nem terminei de ler ainda esse artigo. Eu peguei segunda-feira agora, mas eu li o resumo ali, mas eu vou ler com calma. Mas é isso, assim, já se tentou. Claro que se alguém der sorte aí, descobrir o pulo do gato, vai ficar milionário. Aí me convida aí para ajudar, que a gente tá junto. Tá certo. Tem mais alguma pergunta? A Carliana está pedindo informações sobre os programas de pós-graduação, né? Esses dois que você participa da Universidade Federal do Ceará. Tá. Bem, no Labomar nós temos o programa de pós em Ciências Marinhas Tropicais, que inclusive eu sou o atual coordenador, estou indo agora para o segundo mandato, mais 2 anos. É um curso nota 5, a gente tem esperança agora nesse quadrienal da CAPES de subir para nota 6. É, a nossa seleção ela é anual, geralmente, normalmente, em períodos normais, ela ocorre ali no final do ano, setembro, outubro, com a entrada em março. Cara, a pandemia bagunçou tudo, nós fizemos seleção agora em março. Nesse segundo semestre, provavelmente o edital vai sair no final do ano, novembro, outubro, novembro, para a seleção também no ano que vem. A seleção é uma prova escrita, a gente coloca lá 14, 15 questões, você escolhe 4 para responder, porque são várias áreas. Tem a parte da oceanografia física, química, biológica. Então, tem candidatos de várias áreas, é multidisciplinar. Né? Então, e você apresenta lá um projetinho de que você quer fazer curtinho, uma folha 4. A gente não tem a etapa de defesa, né, de projeto. Então, esse é a pós do Labomar, onde eu, por exemplo, desenvolvo os trabalhos com o manguezal. E a pós-graduação, que é no Departamento de Biologia, que é em Sistemática, Uso e Conservação da Biodiversidade, essa aí é mais taxonômica, embora também envolva a biodiversidade. Inclusive, eu tenho um aluno atual que é do Piauí, lá de Picos. É, acho que é o ESP de Picos. Né? Inclusive, ele está lá agora. Mas aí, esse programa é mais voltado para taxonomia, descrição de espécies novas, levantamento de fauna. E, obviamente, tem uma parte ali de biodiversidade. Eu até tenho uma aluna que está trabalhando na questão do óleo, nós trabalhamos muito no derramamento de óleo todo no Nordeste, que ela está fazendo na biologia, nesse programa da biologia, porque ela está estudando o impacto que os derrames de óleo têm na biodiversidade. É claro, tem que fazer o link com a biodiversidade. Então, lá é prova escrita também,
e tem defesa de projeto. Você tem que ter um projeto que você vai apresentar para ser aprovado. É, lá é um curso novo, abriu tem uns 3 anos, ele não tem nota ainda na CAPES, ele está indo agora nessa quadrienal para a primeira avaliação. Sim. São esses dois programas de pós que a gente tem nessa área aqui, né, mais ligada aí à ecologia e zoologia, taxonomia. Lá também tem a parte botânica, obviamente, né, na taxonomia. Sim, sim. Joia. Muito bom. Mais alguma pergunta? Acho que não. É, eu queria saber também, Luiz, em relação... eu tenho uma curiosidade. Ah, vamos lá, Juninha. É que quando ele, acho que foi mais ou menos no meio da palestra, você comentou alguma coisa sobre laboratório seco e molhado, alguma coisa assim, quando você estava mostrando lá o mapa, aí eu fiquei um pouco curioso sobre a diferença dos dois, como que trabalha o laboratório seco e molhado. Olha mesmo, você leva a amostra, né, e aí você, ele não tem muito equipamento, ele é basicamente um espaço, por exemplo, a gente faz estoque de carbono no solo. Não deu tempo de eu mostrar, é outro trabalho que a gente faz. A gente coleta um testemunho, que é um solo, traz um pacote, assim, entendeu? Você enfia um cano no solo e traz o solo compactado. Uhum. Aí a gente estima o carbono nas várias profundidades do solo. Então, esse trabalho aqui de a gente seccionar o solo, a gente faz no laboratório molhado, que é basicamente uma bancada. Então, vai sujar de areia, vai molhar. Né? Ou, por exemplo, quando tem o uso de barco. Então, quando o barco chega, aí faz a primeira triagem de material no laboratório molhado, que é o laboratório onde você vai abrir, vai colocar lá o material coletado. Enfim, ele vai literalmente molhar. Né? Por isso que a gente chama de laboratório molhado. É um termo que o pessoal usa comumente. Assim. E o seco é aquele laboratório que vai ter lá os equipamentos. Entendi. Obrigado. Eu gostaria de saber, Luiz, se é possível, né, se já houve algum caso de estágio de alunos de outras universidades lá no Labomar, no seu laboratório, se isso é possível. Teve sim. Teve há pouco tempo atrás uma aluna, inclusive acho que era do Piauí também, ela passou um tempo lá no nosso laboratório, o Laboratório dos Obentos, né, que eu divido lá com a professora Cristina Rocha, que trabalha com moluscos. Mas é de praia. Ela trabalha mais com praias arenosas. Né? Claro, eu também faço trabalhos com praia, mas praias rochosas. Né? A Cristina é mais praia arenosa. Eu me lembro que foi uma aluna, passou um tempo lá, acompanhando a rotina do laboratório. Acho que ela tinha parentes aqui e veio, ficou, acho que um mês, eu acho, uma coisa assim. Mas a gente recebe, sem problema nenhum. Né? Para conhecer, para estagiar, para acompanhar. Ela basicamente acompanha o trabalho dos alunos. Né? O trabalho de bancar, foi para o campo. Uhum. Né? Depois, eu acho que ela fez um mestrado lá com a gente. Ela, não falha a memória, ela fez. Eu sei que a gente teve vários alunos aí do Piauí. Vários alunos do Piauí, que já fizeram lá a nossa pós. Inclusive, no momento, tem também alguns. Né? A gente é bem procurado aqui. O nosso curso, assim, na área de ciências ambientais, que é um comitê da CAPES, ele é o único da área de ambientais que é marinho, totalmente marinho e costeiro. Né? O nosso curso ele é marinho e costeiro. É o único da área de ambientais que está na área marinho e costeira. Né? E nessa área de oceanografia, vai ter o do Maranhão, o nosso e o de Pernambuco. Então, a gente fica muito perto aí de vocês, né? E o pessoal procura muita. O pessoal do Maranhão também vem muito. Quem quer mudar de ar, né? E sim, sim. A gente é bem procurado, assim. A gente é bem. A gente consegue fazer uma ampliação, né? Inclusive, isso é muito importante para os nossos relatórios da CAPES, porque, de fato, a gente tem. Boa parte dos nossos alunos são de fora. Claro, a maioria é daqui, mas uma parte considerável é de outros estados. E a gente também faz convênio com outros países. Então, a gente também tem alunos estrangeiros. A gente tem convênios com a OEA, a Organização para os Estados Americanos. Né? Então, a gente recebe alunos da OEA. Aí, nós temos professores visitantes estrangeiros. A gente oferece todo ano um curso de verão, que é todo em inglês, com professores estrangeiros, que é online. Depois, esse ano eu vou divulgar para vocês. Ano passado foi bem legal.
Tá ótimo. Experiência em 65 países, se você tem uma ideia. Né? Então, vai estar para ir se inteirando aí do que a gente faz. Sim, sim, muito bom. Me calar aqui, eu falo demais, vocês sabem, né? Aí, à meia-noite, a gente está conversando. Né? Tá certo. Pois então, a gente... Sim, uma dúvida que eu anotei aqui, se eu não estou enganada, você comentou sobre a Rhizophora, o gênero Rhizophora, que próximo a ela teria uma diversidade maior. Isso, por quê? É porque vocês encontraram essa resposta. É porque aqueles túneis que os caranguejos cavam ali, eles preferem cavar ao redor das raízes de Rhizophora. E aquilo ali aumenta a diversidade, por quê? Porque várias espécies vão se abrigar ali. Eu esqueci de comentar quando eu mostrei o slide lá. Então, geralmente, nessas áreas de Rhizophora, a gente vai encontrar essas galerias comunitárias. É como o nome diz, tem uma comunidade vivendo ali dentro. E aí, acaba sendo associado a área de Rhizophora com riqueza. Nas áreas de Avicênia, é mais difícil eles cavarem essas galerias por conta dos pneumatóforos. O solo fica meio que compactado e o animal não consegue cavar bem ali. Já na Rhizophora, não. Né? Tem só as esporas ali e ele cava entre as esporas ali. Então foi por isso. Sim. E no caso do mangue branco, por que ela não teria essa possibilidade? Porque o mangue branco também tem os pneumatóforos. Mas ele também tem pneumatóforo. É a Vicênia, ela é a área que tem pneumatóforo. A Rhizophora não tem pneumatóforo. Aí você pergunta assim, como é que ela respira? Então, ela tem lenticelas no caule. Aí tem aerínquimas, né? Estou falando aqui, vou até com medo de falar. E as outras adaptações, né? Tô falando com um especialista aqui, mas os aerínquimas são mais desenvolvidos, então elas acumulam ar nesses tecidos, né? Para quando a maré encher, ela poder utilizar esse oxigênio. Mas as Rhizophoras têm as lenticelas, por onde o oxigênio entra também. E aqui fica no caule, né? Fica no caule. Então, é a questão mesmo do estilo da planta, né? Que aí inviabiliza a permanência deles ali na circunvizinhança. A morfologia da planta. Né? Tá. Não tem, mas dificulta essas galerias comunais. Porque a galeria do chamamaré só vive um por galeria. Ele faz ela em forma de jota. E, inclusive, eu acabei de comentar, né? Eles são territoriais, eles brigam pelas galerias, um fugir do outro. Eu tenho outra palestra sobre eles, aí tem vídeo e tal, eles brigando, né? Mas é por isso. Mas eles fazem, mas não tem as galerias comunitárias. As comunitárias são maiores. Né? Tá, joia. Entendi. Tá ótimo. Então, a comissão organizadora agradece, professor Luiz, pela sua disponibilidade, pela sua palestra, por compartilhar com a gente todo esse seu conhecimento. Né, toda essa sua dedicação com a pesquisa é muito importante quando a gente vê, né, um exemplo de pesquisador que ama o que faz, né, e aí a gente fica feliz porque a gente sabe que a pesquisa está sendo feita com toda a dedicação e atrai, né, os estudantes para trabalhar com a gente, né, é muito bom isso. Isso, Bia, muito obrigado pela oportunidade, desculpe aí o passar do tempo. Tá? Não, problema não, tranquilo. Espero que tenha sido interessante, que, né, fosse o que vocês realmente estavam esperando, e estamos aqui de portas abertas aí, né, para continuar, para interagir mais, enfim. Tá? Então, muito obrigado mesmo pela oportunidade. Tá, joia, muito obrigada, boa noite. Boa noite, até a próxima. Tchau, tchau, pessoal, boa noite.